E eu, galerinha, que eu tô falando com vocês de alguns vazamentos que saiu aí do evento da Lobo, mano. Mano, tá rolando um evento da Lobo, que que é de música aí, mano? Lembrando que tem como você tá pegando roupas, mano, roupas de graça, beleza? Então já vai nesse vídeo aqui que você vai tá pegando roupa de graça. E nesse vídeo aqui você vai tá pegando dois cabelos e essa negócio aqui de graça, beleza? Então, mano, confere os vídeos aí. Não se esquece de tá se inscrevendo no lugar desse oito aqui, ó. Vamos tá deixando o um nome pra bater a nossa metinha aí, mano. Hein? E muito obrigado, mano, muito obrigado. Vamos lá pro vídeo, deixa o seu like, se se inscreve, ativa sua notificação, comenta aí e é nóis. Beleza, o Lobo Lix Lobo postou esse negócio aqui. E vocês podem ver que já tem os Legos aqui, mano. Esses Legos aqui tá me lembrando muito os Power Rangers, tá ligado? Que eles vão. Os Power Rangers, tá ligado? Todo mundo sabe que tem algumas cores aí, beleza? Tudo... É, não, tem outras cores, só que todo mundo quer ser o vermelho, beleza? Aqui, ó, notícias. Encontramos um possível grupo do evento da Luobo. O grupo tem um administrador, o Luobo, dentro dele. Além de ativos de Lego, que Lego são esses negócios aqui, mano. Se você não sabe quem é Lego, mano, caraca, você não teve infância, não, mano. Ah, que você acha que eles serão usados, mano? Como tá no evento, como tá no evento, como tá no inventário de algum cara da Lobo, pode ser que ele pode estar tá usando de decoração do mapa ou pode ser que pode ser algum item para nós, beleza? Também tem esse daqui de baixo aqui, ó, que eles mostraram. Tem meio que um hobby mano. Isso aqui é como se fosse a imagem e tem o hobby aqui, mano. Muito top. Também tem essa daqui, ó, tá vendo? É só que o azul, mano. Olha o, mano, ó. Caraca, mano, que top, tá vendo? O negócio do Lego com a logo do Roblox, o nome do Roblox aqui embaixo. Mano, muito, mano, se e se for evento de de Lego no Roblox aí, mano. Mano, vai ser muito top. Porque todo mundo sabe que minha skin do Roblox aí é inspiração nos Lego aí, mano. Que eu gosto bastante dos Lego aí. E aqui tem o azul, o amarelo e o vermelho, beleza, mano? Muito top, Zero. Esse foi o vazamento que teve aí, mano. É, eu não sei qual a data disso aqui, mas tem que sair mais vazamento. Eu vou estar mostrando pra vocês. No momento tá tendo o evento aí da 20 on Pilots, beleza? Então se inscreve no canal e ativa o sininho. Pra assim que sair mais integrado, eu vou estar mostrando pra vocês. E tá tendo o evento da Lobo, beleza? Fora que tem uns itens que saem no catálogo aí. Dá pra você tá pegando, beleza? Então não esquece de tá estar se inscrevendo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Se for inscrito, valeu, fique todos com Deus e tchau!